lá? Você quer falar primeiro? Não, você introduz do jeito que você quer, explicando o que é isso. Mas então você faz uma introdução e eu faço a minha. Posso fazer cantando? Pode. É, se você acha que é cantando, faz. Não, não faz assim. Mas eu acho legal você fazer a sua introdução, porque, ó, a gente não sabe o que que vai ser, então a gente está procurando um título para esse vídeo, a gente está procurando uma maneira de fazer uma coisa que a gente está sentindo vontade de fazer. Só que a gente, como a gente não sabe muito bem como é e é a primeira vez, é igual assim quando você tá a fim de namorar uma menina e não sabe como chega, né? É mais ou menos assim que eu tô sentindo, né? Aí você não sabe se você chega com tudo em cima, o que que ela vai achar, o que que não vai achar, então a gente tá assim. Bom, gente, é o seguinte: Chico Abelha é o maior curioso, fica perguntando da vida de todo mundo. Agora, o Chico Abelha vai ser o perguntado. Ele vai deixar de ser o perguntador e vai ser o perguntado. Pela Chica. Pela xícara, eu sou o Pires, você é a xícara. A Xícara abelha. xícara abelha. Xícara, o que você quer saber sobre o xícaro? Pergunta aí, vai. Xícoro, quando você era pequenininho. Eu não sou muito grande ainda, né? Não, mas quando você era um Menor menino, ainda. um menino com uns 12 anos. Você tinha ideia de quem você seria? O quem você queria ser? Vai ser assim, você faz uma pergunta, eu faço outra? Pode ser, Tá sei lá, bom. vou fazer, Vou deixar livre, vou né? ter disposição, A gente é entendeu? livre, gente. Ó, anota aí, anota no seu caderninho. A gente é livre. Se eu tinha ideia de quem que eu ia Com uns ser? 12 anos, você tinha ideia de quem você queria ser? Você quer que eu responda para eles ou para você? Para eles, Para né? eles. Então, gente, com 12 anos eu era um bobão e eu tenho certeza que eu só pensava naquilo que eu não queria ser. Que era todas aquelas coisas que as pessoas falavam: "Ai, Chico, vai estudar medicina, vai estudar direito, vai estudar engenharia. Você tem que ser isso, você tem que ser aquilo, você tem que seguir tal coisa, você tem que tirar nota tanto na escola." Então eu tinha certeza que todas essas. Ai, você tem que casar também. Falavam que eu tinha que casar e ter filho e mais não sei quanto. E como que você vai fazer quando você ficar adulto? Se você não quiser, se não gosta disso, não gosta daquilo. Então eu tinha muito medo, acho que eu tinha medo daquilo que me esperava, porque eu sabia que eu não queria ser nada daquilo. Então eu ficava, olha o que eu fazia, eu ficava inventando maneiras de deixar eles pensando que eu ia fazer alguma coisa para eles parar de me encher o saco. Só que eu, no meu mundo lá, eu ficava nas minhas fantasias, eu gostava de desenhar, eu gostava de ler. Eu gostava, adorava assistir televisão, assistia a Sessão da Tarde na Globo, comendo leite condensado com mais não sei o quê, com Nescau, e tomando licor escondido, lógico, né? E aí, a hora que a minha mãe chegava, eu ia correndo para o lugar que eu devia estar estudando e fingia que eu estava estudando, enterrava a cabeça no livro lá e fingia que eu estava estudando. Chico, você estudou? Estudou. Não tem mais tarefa? Não. Posso brincar, mãe? Ah, se você fez a tarefa, pode. Ah, eu fiz. E a mãe nem olhava. Não, até que minha mãe, de vez em quando, ela não olhava para conferir, ela acreditava em mim. Graças a Deus, ela acreditava em mim. Agora é minha vez de perguntar? Eu não sei se a gente pode continuar te Pode. perguntando. Pode, tanto faz. Em que momento desse seu crescimento, assim, até os 20 anos, assim, em que momento você percebeu quem você realmente queria ser e te deu vontade de negar família, essas coisas, e ser quem você realmente, ter coragem de quem você realmente queria ser? Aconteceu nesses 20 primeiros anos? Não, eu acho que isso está acontecendo ainda. Eu acho que isso não aconteceu completamente. A gente se dá conta do que é expectativa, do que os outros querem que a gente seja e do que a gente quer ser. Ah, sim, verdade. Eu acho, coisa, por mim, eu estou falando, o tempo inteiro eu tenho que perceber, quando eu vou escolher alguma coisa, eu falo assim: "Ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo", eu tenho que ver se é o outro pedindo para mim e eu aceitando para ser legal com o outro, ou se eu tô fazendo aquilo porque realmente é o que o meu coração tá pedindo, Você sabe? tem razão, porque eu tinha pensado assim, na verdade, a gente primeiro
resiste à família e enfrenta e vence para descobrir quem a gente é dentro daquela família e ter coragem de ser quem a gente é dentro da família e se impor. Ó, eu sou assim, é desse jeito que eu sou feliz, é desse jeito que eu vou viver. Mas você tem razão, depois a gente vai para o mundo e o tempo todo as pessoas estão falando: por que que você não é assim? Por que que você não faz isso? Tira isso, põe aquilo, e a gente tem que estar tá se reafirmando o tempo todo. Até hoje, para mim, eu tô com 60 anos, vou fazer 61. Eu tenho que prestar atenção se eu tô fazendo para agradar o outro ou se eu tô fazendo porque aquilo é o que o meu ser tá pedindo. E aí você veio de uma família de gente que estudou bastante, seu avô, seu pai, sua mãe também, até onde na época se permitia, porque a mulher ia casar e ia cuidar dos filhos. Mas gente que estudou muito, e de repente você, muito jovenzinho, embora tenha passado em vestibulares, podendo escolher o que queria, se enfiou no mato. Como foi isso? O que que te ajudou a ir para o mato? Como é que foi? Então, desde cedo eu tive uma afinidade com a natureza, porque em estando na natureza eu podia estar comigo, porque em sociedade, eu não sei se sou uma pessoa muito sensível, eu sou muito ligado naquilo que os outros estão observando, fazendo, cobrando, falando. Então, assim, sozinho eu funciono muito bem. E onde que eu conseguia ficar sozinho? Na natureza. Eu, desde criança, quando eu estava em um parque ou num sítio, numa fazenda, na fazenda da minha tia, eu ficava horas sozinho. Ficava com medo dos bezerros, das galinhas, no pomar, no mato, andando a cavalo. Era ótimo. Então, eu tive essa afinidade com o mundo rural. Foi assim, né, que começou. E quando eu larguei, aí eu larguei as faculdades, porque eu tentei fazer três faculdades, eu caí fora porque não me serviu. Eu percebi que aquela vida não ia servir para mim. E nesse momento que eu larguei a faculdade, eu fui trabalhar de garçom. E eu ganhava muito bem de garçom. E gorjeta e trabalho, garçom ganha bem, viu, gente? E paralelo a isso eu fazia o quê? Eu fazia licores, eu fazia pães e vendia para quem aparecesse, para quem quisesse comprar. Com esse dinheiro, olha, escuta bem, gente, com esse dinheiro eu consegui construir uma casa num sítio que meu pai tinha uma terrinha e eu construí uma casa e nessa casa aí eu comecei a fazer doce, tirar leite e fazer tudo que era de roça. Só uma interrupção. Você Pode. construiu uma casa de tijolo? Como era essa Não, essa casa? casa era de tijolo. É Ah, porque primeiro eu fui para um sua sítio primeira casa. na beira da estrada. Era uma casa de alvenaria, mas era uma casa que tinha fogão de lenha, era uma casa que tinha serpentina, era uma casa que tinha horta, era uma casa que tinha galinha. Eu construí do nada, era no meio de uma capineira. Eu não tenho mais fotos dessas casas porque eu, no momento da minha vida, eu me desapeguei de fotos e de coisas do passado, então eu queimei todas as fotos. Para mim é muito importante o que está acontecendo agora, nesse momento aqui, eu conversando com vocês e com vocês. Isso é importante, né? Claro que eu fui formado por todo esse passado, mas todo esse passado está aqui em mim. Essa coisa está em mim. Então, claro, ele foi importante na construção do que eu sou hoje. Mas Tá. assim, eu não vou ficar carregando uma foto, não vou ficar carregando Mas umas coisas. volta lá. Você construiu a casinha na terra que era do seu pai, você arrumou um canto para você lá, construiu uma Ah, casa, mas fez eu uma estrutura casei. de bicho. Eu casei com uma pessoa nessa época. Ah. E eu construí a estrutura, faz pergunta. Você construiu uma estrutura assim de ter bichinho, de ter planta, de ter uma sobrevivência básica ali. Sim, já tinha isso. Você cozinhava e começou a vender as coisas que você fazia. Nesse tempo também você teve seu primeiro casamento. E aí, como é que foi isso? Então, nesse primeiro casamento foi assim, ela era uma pessoa que estudava em São Paulo, então ela fazia umas vendas em São Paulo, eu lotava o carro e ia para São Paulo vender. Dava muito dinheiro, porque eu fazia desde lavar a garrafa até fazer a coisa, até escrever o rótulo e botar rolha, ir para São Paulo vender o negócio. Então não tinha como não ganhar. Não comprava garrafa, ganhava Não, as garrafas eu pedia para os vasilhando. outros as Então não garrafas. tinha esse gasto. Não, mas Então quando. aí tudo era. O dinheiro era Praticamente só seu. era só ganho, assim, sabe?
Então, daí comecei a criar abelha, comecei a. Eu fiz um monte de coisa na roça, que se alguém quiser saber, eu posso falar depois. Mas o fato é que eu ganhei um dinheiro que depois me propiciou dar esse pulo, que eu acho que era essa casa que você queria saber, para ir para mais meio do mato. Porque essa primeira casa era na beira da estrada, era na roça, mas era na beira da estrada. E tinha muito ainda do ambiente E urbano. na terra do seu pai. E era até do meu pai, isso é importante. Aí eu comprei a minha. Eu queria comprar a minha no meio do mato, um lugar que só tinha cachoeira, que é o lugar que aparece no documentário sobre Chico Abelha. Mas essa hora que você comprou a sua, que você foi pro mato, não tinha mais esse casamento. É, os casamentos, bom, foram seis, né? Então, ao longo da minha vida. Desnecessários. Não, não é desnecessário. Por quê? Aconteceu. Ela não gosta que fale, mas. Aí a gente vai contar aqui o casamento de cada um, meu Não amor. vou contar nenhum. O meu? Não, Os o meus? Tô nosso. falando de número, contar o quanto você casou, o quanto eu Sim, casei. porque é porque foram fases diferentes da minha vida, né? Pode perguntar. Ou perdeu o tesão. É, perdeu, tesão. Não, porque você vai ficar detalhando tal fase, tal casamento, Então, mas linkar qual era a cada mulher, pergunta? eu acho desnecessário. Qual era a pergunta? Finalizou esse tópico. Eu quero ir para a hora que você vai para o mato, Sim. a construção da sua casa. Como é que foi isso? Uma pessoa que não fez faculdade de nada e você de repente vai para o mato e constrói sua primeira casa de pau a pique, uma casa habitável, morável, funcionando, sabe, com tudo legal ali. Da onde que veio esse conhecimento? Então, esse conhecimento é aliar o que o caipira, o homem que mora no mato, que já fez casa de pau a pique, sabe, com a minha vontade de construir aquela casa. E eu também não sou nenhum louco. Quando ele me falava alguma coisa, eu falava assim: ah, isso faz sentido, então vamos fazer desse Ah, jeito. então as pessoas locais assim foram te ensinando, te ajudando, você foi Sim, aprendendo com elas. sempre. É, assim, eu aprendi um monte de coisa na escola, mas assim, o que eu uso de escola, eu canso de falar esse negócio. Eu não canso de falar esse negócio. Eu aprendi a ler, escrever e fazer conta. O resto, eu aprendi na vida. E quem me ensinou a morar no mato foram as pessoas que moram na roça, foram as pessoas que estão mais próximas da natureza. São as pessoas simples, às vezes iletradas, às vezes assim, meio rústicas, mas elas têm um conhecimento. E foi desse conhecimento que eu bebi para construir minha casa. Sim, e também não dá para negar o aprendizado com a família, porque tem muita coisa em você que veio da sua mãe, que veio do seu Ah, pai. tá. Essa coisa de se virar sozinho, vendendo as coisas, isso é sua mãe, É né? verdade, é. As primeiras plantas que você viu foi seu pai, ele cuidando de planta e tudo. Então, o conhecimento familiar, da vida em Sim. família, né? Então, mas isso é outra coisa que faz parte daquilo que eu acredito. Onde se aprende? Com a família e com a Ah, vida. isso. A escola, sim, também, mas na escola você aprende muito mais o convívio social, você aprende mais os valores dos que os professores te passam, do que realmente o conhecimento teórico, que para mim é praticamente supérfluo. É isso aí. E aí você foi lá para o mato, construiu a sua casa. É, E como é que era? A primeira casa que eu construí era uma casa que devia ter o quê? 5 por 5. Era um barracão que tinha um mezanino e um fogão de lenha. A pia era do lado de fora. Banheiro não tinha. A gente cagava no mato. Fazia um buraco e cagava no mato. Ah, tem um filme que mostra o Chico É, só que não é nessa nessa casa não. Mas é esse esquema, é. nessa atividade de fazer compostagem com seu próprio É, cocô. o banho era no rio, né? Era isso. No Mas inverno? no inverno era não tomar banho, chovendo, com frio, calor, tanto faz. Era Papel tudo. higiênico? Papel higiênico era papel higiênico. A Era. gente não usava folha, Nada não. de urtiga. Não, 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 nunca coisa de tipo. Mas o mais legal é que a gente assim não tinha medo, sabe? Assim, a gente saía à noite descalço no mato pra ir fazer xixi, por exemplo. E porra, hoje eu sei que tem cobra no mato mesmo à noite e é perigoso, né? Mas nunca aconteceu nada. A gente parece que era protegido, a gente tava sempre em festa, né? Porque quando tava no mato lá, a gente bebia, a gente tocava violão, a gente cantava e assim tudo era uma festa, né? E Iam agora muitos amigos você me lá. ia sempre amigo, é. Você me pergunta com que dinheiro eu vivia. Quando você mora no mato, você gasta muito menos.
você pode plantar, você não tem onde gastar, né? E aí, esse próprio estar na natureza, ele já vai te mostrando que você tem muita coisa que tem ali, além das que te plantaram, por isso que você pode comer o broto de bambu, essas folhas que nascem sozinha, caruru, serralha, taioba. Às vezes não nasce sozinha, às vezes é que já tinha lá. Tem limão nativo, tem lima, tem goiaba, tem jabuticaba, tem banana. Isso aí tinha lá. Continua sendo assim. Continua sendo assim. Porque eu sinto que a gente, quando vem pra roça, quando a gente fica um tempo aqui, eu economizo. Porque a gente não fica descendo comprar as coisas, a gente come as coisas que tem por aqui. É. Então o dinheiro aqui rende. Dinheiro na roça rende. Rende, porque você não gasta. Você tá entretido, porque a roça te absorve com tarefas. Tem trabalho para você fazer desde que você levanta até que você vai dormir. Eu tenho que às vezes me policiar. Falei, para um pouco, Chico, vai curtir, vai. Fica sem fazer nada, porque aqui tem. E nessas você esquece, sabe, de gastar dinheiro. Porque você já tá absorvido e fazendo uma coisa gostosa, né? Sim, a roça é uma grande academia, porque a gente caminha, sobe morro, desce morro, faz ginástica, tudo de graça aqui. Sim, né? Fora não tem que pagar academia, né? Ontem eu tava fazendo uma comida, refogando. Aí o Chico falou assim: ah, quer colocar. Como é o negócio da abóbora? Cambuquira, broto de abóbora. Quer cambuquira, quer ir catando. Aí eu peguei broto de abóbora e broto de bucha e dei pra ela comer. Eu podia ter ido no pé de urtiga lá e pegar a urtiga pra ela fazer. Então a natureza vai dando as coisas, tanto naquele tempo como agora, é a mesma coisa. Gasta-se muito pouco pra sobreviver. E quem estiver plantando, pô. E se você tiver uma pequena renda, por exemplo, quando eu fui pra roça, o que eu fiz? Assim, pra roça que eu falo pro meio da mata, né? A segunda casa que era na mata, que tinha cachoeira, floresta, tudo que só chegava a pé, não tinha energia elétrica, não tinha banheiro. Eu aluguei a outra casa, que era de tijolo. E o aluguel da casa era um salário mínimo. Isso dava e sobrava no fim do mês. Pra vocês verem, né? E foi com esse dinheiro desse aluguel dessa casa e mais algumas roupas e discos e livros que eu vendi que eu acabei viajando o mundo. Fui pra Europa, fui pra Ásia. Se eu falo para as pessoas parece absurdo, né? Porque nessa época que eu já fui pro meio da mata, eu já não trabalhava mais, assim, fazendo coisas para vender. Eu vivia lá desse salário mínimo. Mas eu plantava e tirava praticamente quase todo o meu sustento dali. E eu lembro de você contar também que quando você ia ver sua mãe, você levava para ela verdura, levava as coisas que você plantava. Sempre levava, Então era uma coisa que dava para você e sobra. Ainda dava para outras pessoas, verdura. Na roça sempre sobra coisa. Ou você dá para os outros, ou você aproveita aquilo fazendo conserva, fazendo doce, armazenando de uma maneira que dá para você consumir mais tarde ou vender. Ou trocar. Também é muito comum na roça, né? Isso trocar mesmo. Uma coisa que você produz e pega uma coisa que você não tem, isso é muito comum. Deixa eu dar uma paradinha lá, porque acho que é o tempo de gravação. Vai lá. Olha, tem esse caminho para uma entrevista sobre você, ou a gente vai encaixar como é que a gente se conheceu e veio para a roça? Senta aqui e pergunta. Eu quero que isso fique gravado. Eu acho que é importante. Eu tenho que dar na hora de sentar. Por quê? Pra não aparecer a calcinha? Eu tô de saia short, gente. Eu não tô com calcinha. Tem calcinha, mas eu tô de saia short. Ela não está escandalosa, gente. Porque ela às vezes já a gente é escandalosa. Faz vídeo e tem gente que... Nossa, desce cacete de mim. Porque fala isso. Na verdade... Mas você liga eu sou pro que assim os outros mesmo, falam. Gente. Eu sou você assim, liga? Eu sou assim mesmo. Graças a Deus eu encontrei o Chico Abelha que me aceita do jeito que eu sou. E eu sou assim. Sou assim, do jeito que eu acordo, que me dá na cabeça de ser. Põe cabelo, tira cabelo. Cada hora ela é de um jeito, gente. Isso foi um ótimo exercício pra minha paciência e pra minha rigidez. Se eu tinha alguma, acabou com ela. Mas então vamos continuar. Você quer continuar? Quero. E aí, esse menino Chico Abelha, que era do mato. Não, que foi pro mato. Não, peraí, que tava lá no mato. Sem energia, só fogo, a luz do fogo, parará.
Eu sei que você acabou tendo muita instrução e vendo como? Como é que chegava a instrução para você? Qual instrução? Instrução, assim, de receber instruções, de ler coisas, de ver coisas. Então, como eu te falei, eu lia muito. Mas era muito, muito. É, todo dia eu tava lendo, porque eu não tinha outra coisa que fazer na hora que acabava o serviço, era noite e tal. Eu pegava um livro e ficava lendo na luz de vela. O que que você lia, Chico? Então, começou com, por exemplo... Mas olha, além de ler, eu sou uma pessoa muito curiosa. Essa história de eu ficar perguntando é porque eu quero saber. O que aconteceu? Você tá rindo. Não, seu gancho pra explicar. As pessoas falam, reclamam muito que o Chico fica dando palpite, perguntando. Ah, tá. E às vezes, ah, falta educação. Mas, gente, ele é assim. Ele é assim. E Alexandrino aceita muito bem do jeito que ele é. Mas ele é um xeretão. Ele é muito xereta. Tá vendo muito. O tamanho do meu nariz? A língua também. Gente, eu quero saber, porque uma vez eu li uma frase, tudo que é humano me interessa, é verdade, tudo que é humano me interessa. E quanto mais profundo, quanto mais lá dentro da pessoa, mais me interessa. Aquilo que não está evidente, que não está escrito na cara da pessoa, que está escondido lá dentro, é lá que eu vou querer ir ver. Tá, vou voltar lá nas perguntas. Volta para as perguntas, porque você vai, você não para de falar também. Eu paro sim. Não, você vai emendando uma coisa na outra e vai embora. Ah, eu pensei que eu não fosse assim. É, mas você é. Igual as pessoas que a gente fala, nossa senhora. Tem que parar? É. Mas eu paro, não parei? Comer o nome do negócio? Comer o quê? Comer o quê? Que é não pessoa que fala muito. Jambo? Não sei. É jambo que ele fala? Não sei. Então tá, o menino tá lá no mato, lendo... E de repente o menino tá na Índia. Uhum. Ah, então. Se você tinha o salário mínimo daquela primeira casinha que você construiu, você alugou. Com salário mínimo ninguém vai pra Índia. Vai. Nem... Como é que vai? Vai, então. Eu falei pra vocês, na roça se gasta pouco. Eu sou uma pessoa que não vai pro barzinho, que não vai ficar indo pra fim de semana passar na praia, porque eu já tô na natureza, né? Sabe quando que eu vou na praia? Eu vou no meio da semana, que não tem ninguém. Eu vou fora da temporada, que é tudo mais barato. Né? É. Eu sou assim, não sou? É. Porque não é só porque é economia, é porque eu não aguento a multidão. Eu acho um saco aquela multidão. Ela adora a multidão. Não sei como ela aguenta ficar comigo, porque... acho que ela tá aprendendo. Bom, mas assim, vai pra Índia. Por quê? Houve uma conjuntura favorável. Na hora que aconteceu o Plano Real, em 1994, não sei nem como que eu lembro essa data, o dólar e o real ficou um para um. O dólar até ficou mais barato, tem ficou 80 mesmo, centavos, e eu comprei dólar 80 centavos. Eu fiquei rico, bicho. Eu falei assim, agora é hora de eu viajar. Porque o dólar estava barato, eu esperei essa Foi hora. Foi a sua reserva do salário mínimo. É. E não, o lance que você vendeu tudo isso, que você tinha? Eu vendi ferramenta, eu tinha um grifo, eu tinha uma morsa, eu tinha um serrote, eu tinha disco, eu tinha uma pilha de disco, eu tinha assim roupas diferentes. Eu fui vendendo. Aquilo me deu, eu acho que eu fui pra Índia com $1,000 no meu bolso. Comprei a passagem e fui pra Índia. Além da passagem, ainda tinha $1,000. É, e voltei com $1,000. E por que Olha Índia? Hã? Por que Índia? Por que Índia? É, bom, você não gosta que fale... Não. Não, eu quero saber dentro de você se tinha alguma... Porque você leu muitas coisas. Dentro daquilo que você leu, alguma coisa te chamou porque atenção? Porque eu sou um vírus oportunista. A pessoa com quem eu tava, ela falou, vamos pra Índia, porque ela sabia andar na Índia. Eu nunca tinha viajado muito pro exterior, eu já tinha saído muito pouco. E eu... Ela não me... ponha que você é um vírus oportunista. Mas horrível. Eu sou. Acho horrível. Mas todo mundo é um vírus oportunista. Ah, sinto muito. Não? Não, me inclua fora disso, eu não sou. Eu sou, porque eu vejo oportunidade e falo assim, gente, eu não vou perder isso, né? É, essa pessoa me falou, olha, na Índia tem curso de plantas medicinais. Eu falei, ah, eu quero aprender plantas medicinais na Índia, sobre isso. Mas aí eu cheguei na Índia, eu caí num ashram do um guru. O que é um ashram? Um ashram é um grupo de pessoas que fica em torno de uma pessoa que é um iluminado, que é uma pessoa que tem grande sabedoria espiritual e vivência,
E ela compartilha isso com as pessoas que então não é vão o lá. local, é a estar, as pessoas estarem ali, É, não não é um acha? local, é um local. É o local. É o local, é o ashram, é o local. Tem que ter um teto. Não, se for muito pobre, acho que não. Mas... Tipo assim, Cristo era um iluminado, é, e as pessoas estavam em volta dele. Formavam um ashram, um ashram, de repente. Ah, tá. Se eu tiver errado, não sei, mas eu acho que formava, assim. Uma comunidade ali. É que na Índia é como se fosse uma instituição isso já, entendeu? Todo, já faz-se isso, normalmente. Quando a pessoa está buscando um alimento espiritual, ela vai para um ashram na Índia. Eu não sabia que eu estava indo para um ashram, eu nem sabia o que era direito. Mas assim, alguma coisa me botou nesse ashram. E aí você quer perguntar alguma coisa disso? Você quer deixar aí falar? Você chegou nesse ashram, como é que era? Você chegou lá, que ashram era, quem era o iluminado, e você eram cursos, como foi isso lá, essa experiência nesse então, ashram? Então, não tinha nada de plantas medicinais, né? Eu cheguei e vi que não tinha nada. E o ashram era um ashram de luxo para europeus. Porque os ashrams na Índia são muito simples, os caras não têm, um cara é desprovido de bens materiais e assim, acontece a coisa ali muito precariamente para os termos ocidentais do que a gente acha que é conforto, né? Mas o ashram que eu fui tinha construções maravilhosas, projetadas por europeus, pagava-se para entrar, né? O que não é uma coisa comum em ashram. E você tinha que pagar todo dia para você entrar. E tinha lá as coisas, você pode chamar de curso, né? Mas tinha vivências, workshops e tinha cursos. Os cursos eram assim mais longos, de 6 meses para você aprender uma técnica de cura, por exemplo. Que eram técnicas ocidentais que eram adaptadas para eles, que eles adaptavam lá para o jeito deles, sempre com a meditação. Tudo que era feito ali tinha meditação. Mas você chegou com seus $1.000... E rolava de pagar? Mas era rolava porque era muito pouco. É igual se tivesse que pagar, tipo, R$3 para entrar todo dia. Ah, então era luxuoso, mas não era caro. É, e a entrada não era cara. Mas, assim, para os padrões da Índia, era caro. Era assim, custava, assim, 5, 10 vezes mais do que qualquer coisa similar na Índia, por exemplo. Para você comer uma refeição, no ashram custava 10 e na rua custava 2, por exemplo. Tá. Entendeu? E aí você foi frequentar esses eu fui esses entrar vivências. Eu fui entrar, mas assim, no começo eu fazia só o que era gratuito, né? E depois eu percebi que existia oportunidades, eu podia trabalhar na cozinha é que eu queria chegar. E não pagar a entrada. É que eu queria chegar. É, então chegamos. Chegamos. Na parte mais gostosa. A especialidade. É, comida. O pessoal acha que não, olha só. Vou fazer um intervalo. Acha que não? É. Muita gente comenta. Chico fica dando opinião. Ele não entende nada de cozinha. Ele não entende nada de comida. Tá tomando minhas dores. E fica dando opinião. Gente, esse menino cozinha muito. Ele entende muito de tempero. Então continua. Pois é, mas essa foi interessante você falar. Antigamente eu gostava de fazer comida para os outros. Mas era comida para o corpo físico. Agora eu acho que eu gosto de preparar um alimento para os outros corpos. Pode... parecer pretensão minha, mas é o que eu acho que está acontecendo, né? Com a repercussão que está tendo, com os comentários que vocês me dão, eu acho que é um alimento para outros corpos. Volta para o ashram. Volta para o ashram. É. O que você quer saber? Tem que ficar chamando ele de volta. Viaja, gente. Fala. Você foi fazer uma troca. Você descobriu que tinha troca. Você podia trocar serviço por aula ou por vivência. E o que você foi trocar? Então, primeiro eu fiquei na cozinha e eu trocava pela entrada e pela comida. Eu podia comer de graça e podia entrar lá de graça, né? O que você fazia na cozinha? Qualquer cozinhava. Ah, isso é muito legal. Nesse ashram é muito legal, porque assim, ó, tem fazia comida para 5, 10 mil pessoas. E eu cheguei lá, tinha uma equipe enorme, né? Não sei quantas pessoas tinha, 15, 20 pessoas que cozinhava naquelas banheiras enormes, assim. E eu cheguei, tinha o chefe era um italiano também. Todo mundo era a mesma base, que não tem ninguém que era empregado lá. Todo mundo era assim. Estavam trocando. Estavam trocando alguma coisa, é. E aí ele falou assim, ah, hoje você faz a salada. Primeiro dia que eu cheguei lá. Eu falei, mas os ingredientes são esses aqui. É, e o tempero? Ah, o tempero você bota o que você achar. Eu falei assim, tá. E eu nem
eu acreditei que ele estava seguro e que eu ia fazer bem. Bom, mas aí eu fiquei nessa cozinha um tempo, aí passei a fazer outras coisas, mas não deu muito tempo porque eu sei falar outras línguas, então eu fui chamado para ser tradutor e fui fazer um curso de massagem. Eu fui traduzir um curso de massagem. Só que quando você vai traduzir um curso nesse ashram, você não simplesmente fica falando, você faz o curso também. E foi maravilhoso porque eu aprendi um monte de coisa rapidamente, né? Assim, em questão de um mês eu já estava assim, nossa, eu já posso sair ganhando dinheiro fazendo massagem. E como realmente aconteceu depois. Tá, vou fazer um outro parênteses aqui. Você acabou de dizer que você fala várias línguas. É. Inglês era comum, assim, na escola, a gente fazer. Você podia partir daí pro meu. Mas que outras línguas você fala e de onde veio isso? Então, eu não sei, eu acho que é um dom, porque, por exemplo, francês, eu fui para a França e aprendi falando lá. Espanhol eu aprendi lendo, porque é muito parecido. Italiano eu aprendi lendo, porque também é muito parecido. E grego eu aprendi na Grécia, porque eu vivi uns 6 meses na Grécia, eu aprendi a me comunicar em grego também. Essa, você foi para a França, foi para a Grécia, foi em continuidade dessa Não, viagem? não. Foi outra viagem. Foi antes de ir para a Índia. Eu já tinha ido para a França, para a Espanha, para a Grécia e um pouco do Marrocos também. Isso foi como? Foi com que grana? Como é que foi? Foi tudo grana assim, que chega na hora, vende. Ah, eu tinha também uma coleção de revistas, quadrinhos, história em quadrinho, Gibi. gibi, é. Eu vendi, deu para comprar duas passagens de ida e volta para Europa por um ano. Uma coleção de gibi que eu tinha. Olha só que louco isso, gente. A gente não É. tem noção, né? É, mas é que eu. Por isso que eu falo que eu sou oportunista, vírus oportunista. Eu percebo que existe oportunidade, sabe? Eu podia dar essas revistas, eu podia queimar porque não tinha É que para valor. mim parece que uma coisa. Aproveitar a oportunidade parece que é uma coisa. Ser oportunista parece uma coisa negativa Mas eu acho que é a e questão ruim. do peso que você dá para as palavras. É, para mim, ser oportunista tem uma coisa pejorativa, bem pesada. Para mim, ser oportunista tem a ver com estar presente no momento e por que você está presente e não está sonhando com um monte de coisa, você percebe aquela Aí, oportunidade. gente, tá vendo como é? Às vezes a gente acha uma coisa é uma coisa, uma coisa é outra É. Você vai ver no oportunista tem esse valor pejorativo também. Mas também tem o positivo, ser oportunista. O vírus é um ser com o qual a gente podia aprender. Porque ele não, sabe, onde ele vê a possibilidade, ele vai. Ele vai, ele não, né? Então, vamos aprender o lado positivo disso, que é perceber a oportunidade. Vou dar um salto grande. Aí um dia você sai do mato que era sua vida, que você adorava, estava conectado, e vai para a cidade Sim. e entra na vida virtual e computador e coisa que você É. nem tinha na roça. Como foi isso? Então, é que tem vários pequenos episódios para explicar isso. Mas, novamente, o oportunismo. Eu me adapto onde eu estiver. É uma questão de adaptabilidade. Eu vou falar de astrologia um pouquinho. Eu sou canceriano. Onde eu estou, eu crio a minha família. Eu crio o meu lar. Então, eu vou chegar num ambiente e eu vou fazer de um modo em que eu me sinta bem, que eu me sinta aconchegado. Que tem a ver com essa coisa de eu conseguir chegar na casa das pessoas e ser bem recebido. Porque quando eu chego no, naquele lugar, parece que eu sei o que eu tenho que falar para eles. Para eles não sentirem que eu sou um ser invasor naquele espaço. E aí, como é que você veio para a cidade e começou essa vida? Para a cidade? É, eu estava Mas na qual roça, etapa? você estava no Ah, mato. tava no mato, Vivendo tá. no mato, viajava e voltava para o mato, fazia as coisas, voltava para o mato. Mas em determinado momento você sai do mato e vai para a cidade. Deixa eu ver. Quanto que tem ali? Ah, tá 18 ainda. Em determinado momento eu saio do mato. Bom, é a velha intuição, né? Chegou o momento que eu estava no mato e eu comecei a me sentir vulnerável. Parecia que tinha alguma coisa que estava me ameaçando. E olha,
A minha casa na mata, ela não tinha tranca nas portas nem na janela, não tinha portão, não tinha nada. Quem quisesse entrar, entrava. Quando eu saía, eu deixava um bilhete. Olha, seja bem-vindo, use a casa do jeito que você achar melhor, mas e quando você for embora, por favor, tente deixar do jeito que você encontrou para o próximo poder usar, né? Mas isso foi durante anos, até que chegou o um momento que eu comecei a me sentir vulnerável. E nesse momento aconteceram algumas outras coisas que depois, se vocês quiserem, eu conto, mas agora vai ficar muito comprido. Eu fui mais ou menos que expulso desse lugar e fui para o mundo que era um mundo que eu até condenava e eu abominava, mas e que eu não me vi lançado nele naquele momento, porque na roça não dava mais. Por algum motivo eu não conseguia mais ficar na roça. Eu tinha que ir por esse mundo urbano conectado. Aí eu comecei a arrumar celular, comecei a arrumar computador e comecei a fazer esses vídeos que eu faço hoje, que são das coisas da roça. E hoje a gente está fazendo isso aqui, contando da minha vida E um pouco, né? fotografava muito, né? Eu sempre Agora fotografei, menos, mas fotografava eu muito sempre fotografei. e escrevendo muito também, que é uma Escrevia. coisa que as pessoas não conhecem, é o lado do Chico escritor, que você tem coisas escritas aonde, nome? Depois eu até posso botar aí nessa hora, se alguém quiser ler. Eu escrevi muitas histórias sobre a minha vivência na roça e também na cidade também. Eu gosto de escrever, só que o momento me parece que é muito mais propício para a informação passar através do vídeo e pela Mas como é o internet. nome do é WordPress? WordPress, Chico Abelha WordPress, se você quiser entrar. Gente, quem eu, em vez de faça na sua casa da Alexandrina, Leiam na sua casa. leiam, porque são coisas lindas, são contos lindos, são relatos muito emocionantes. O Chico escreve de uma forma muito gostosa da gente ler. É viciante, que igual os vídeos, viu? É, não é porque é meu Cuidado. marido, não, eu admiro muito o escritor que ele é também. Ok. Bom, e aí? Acabou a entrevista? Aí, e a gente se conheceu? Ah, você quer falar como a gente se conheceu? Você quer deixar para outro vídeo? Vamos deixar para o próximo vídeo? Vamos! Porque esse vídeo já vai ter uns 45, 50 minutos de papo. Não sei quanto esse povo vai aguentar nós conversando, né? É A gente verdade. pode deixar. E olha, vai acontecer muitas perguntas, né? E aí a gente vai escutando as perguntas de vocês. Eu vou pedir para ela anotar as perguntas, porque eu já não estou com tempo. E a gente pode contar como a gente se conheceu, o que que eu fazia. Uma pergunta que todo mundo faz: o que que você fazia na roça, Chico? Dia inteiro que você ficava no meio do mato lá, sem energia elétrica, sem nada, né? É, e a gente quer contar para vocês no próximo vídeo como é que a gente veio parar na roça. Porque Eu não vim parar, como eu estou. a gente se conheceu num contexto Eu não paro em lugar cidade nenhum, eu e não de paro. repente viramos viajantes da roça, os ciganos de roça em roça. E aí a gente também pode conversar sobre isso. Pode. Até trocar ideia com casais, com famílias que queiram se aventurar também por esse mundo roceiro. Também é compartilhar, né? Escuta, você perguntou para mim sobre a minha vida. Eu não quero perguntar da sua vida, mas eu queria que você, se você sentir, tocar uma música que tenha a ver com esse momento. Tem alguma? Eu tenho que pegar o violão. Então, tudo bem. Vai ter música. Não apareceu nenhuma música na sua cabeça enquanto Pensei, o nome não você sei se tem pensou? significado, mas. Você pensou ou sentiu? É Ah, não diferente, né? sei, veio. Veio. Todo dia o sol levanta e a gente canta o sol de todo dia. Me emociono. Todo dia o sol levanta e a gente canta o sol de todo dia. Fim da tarde a terra cora e a gente chora porque fim da tarde. Fim da tarde a terra cora e a gente chora porque fim da tarde. Vem a noite, a lua mansa
E a gente dança celebrando a noite. Vem a noite, a lua mansa, e a gente dança celebrando a noite. Perfeita.